coraçãozinha, mulher. Tô com uma coisa aqui, amiga, que vai mudar a tua vida. Sério? Papel do divórcio, é? Willa, sabia? Calma, calma. Miga, é um creme rejuvenescedor direto de Paris. Paris? Só se for de Paris, uai. Tudo é falso dela. E tu não falou que a encomenda era pra ela? Ela não tá nem sabendo, Zefa. Jennifer, cacete. Minha amiga, é creme rejuvenescedor? Amiga, sensacional. Rejuvenesce 5 anos em uma semana. Ah, meu marido, a pessoa usando um ano, ela volta a ser um bebê. Tá falando de bebê porque eu vi bebê. Amiga, eu quero um fardo. Um fardo, amiga? Você quer outro fardo, além do seu marido? Ô, oh, rapaz! Calma. Meu amor, por favor, vem cá. Qual é a sua soda, velho? Tudo isso é muita coisa. Aliás, você não pode experimentar produtos clandestinos. É melhor você não usar. Tá bom. Não faz isso. Jennifer, minha querida, vem cá. Eu vou ficar com um pote, tá bom? O resto vai ser pra você, meu bebê. Não. Meu amor, eu não preciso nada disso. A minha pele é de bebê. Só se for de um bebê dinossauro, né? Vem cá, Jennifer. A gente não era amigo, não? Você não tem alguma coisa pra me contar, não? Tá esquecendo alguma coisa, não? Tô esquecendo, sim, de pegar minha bolsa. Oxi. Minha amiga, eu já vou usar agora pra ficar nos trinks pra essa entrevista. Não, meu amor, olha só. Não pode usar essa banha vira-lata. Não deve... Ai. Bateu, foi uma fome agora, viu? E bateu, foi agora. E mim tá batendo é todo dia, viu? Ontem mesmo bateu tão forte que hoje bem cedo eu quase nem me levanto. Agora me diga uma coisa, a comida não tenho, não. Agora, se você quiser que eu realize todos os seus desejos, é comigo mesmo aqui, ó. Beijo. Vamos acabar a palhaçada? É o quê, Baitola? Olha, tá todo mundo sabendo, menos eu. Sabendo o quê, Baitola? Tô me seguindo Braguinha. O quê? Sabendo o quê? Que essa fome aí que ela tá sentindo é fome de prenha. Prenha? Prenha? Prenha, mulher buchuda com menino. Como é que ela vai estar grávida se eu nunca nem beijei ela? Calma, ah, de repente você é o tio, né? Peraí, meu. Aqui é madeira, papai. Eu desço a madeira. Diz que isso é fake news, Jennifer. Como é que tu tirou isso, Wellington? Da sua bolsa, Jennifer! Prova! Prova! Não! Por que tu fez isso, cara? Tu foi suspeito! Tu acabou com a minha vida, eu tava me guardando pra ti, cara! Porra, nem masturbação, eu tava batendo mais, cara! Calma, irmão, calma! Pai é quem cria! Cara, vão se lascar, vocês tudinho, menino! Isso aqui foi de uma amiga minha que deixou lá no banheiro lá de casa. Jennifer, minha amiga! É isso, meu Deus! Eu não falei? Fala o quê? Olha o que eu não falei! É a Pepa! Minha nossa mãe, a minha filha! Você virou curupira! Meu Deus, olha só, gente. O jornalista, pra chegar, ele não pode ver a esposa de um grande esteticista com a cara toda deformada. Ai, eu vou ficar assim pra sempre. Olha só. Ai, não, amiga, se acalme. Tem cliente que só volta ao normal no outro dia. Mas, Jennifer, se você sabia que tinha efeito colateral, por que você não avisou, menina? Ai, que com ela era diferente, como diferente? Né? Enquanto vocês estão aí discutindo, Braguinha tá curtindo um desmaio lá no quartinho dele. No, e não tem ninguém na recepção? Não. Meu Deus, o Asdrubo já deve estar lá embaixo. Deixa que eu vou. Ai, mas já é, tá velho. E eu? Eu vou ficar assim? Pode aparecer assim, não, gente. Vai se esconder, vai se esconder. Vai pro meu quarto. Vai pro meu quarto. Vai, eu dou um jeito. Vocês aí. Vocês três. É o quê, velho? Tu se preocupa demais com a gente, velho. Poxa, nós vamos aparecer como a família da tua esposa, cara. Como é que é? Vou te dar uma moral, né, não? Isso! Pra tu fazer teu nome. Porra.